Parece que a gente acorda com uma vontade de chorar. Olhamos para um lado e começamos a nos perguntar: quem deu tanta luta, o sofrimento que insiste em retornar? Ferindo o coração e nos fazendo assim perguntar. O porquê, meu Senhor, eu não vou conseguir. O porquê, meu Senhor, o porquê de toda essa dor. O porquê, meu Senhor, eu não vou suportar. Sou nada sem o seu amor. Ensina-me a ser grato e te servir. Acreditar somente em ti e acreditar em seu amor. Se a gente acorda com uma vontade de chorar, olhamos para um lado e começamos a nos perguntar: meio em tantas lutas, o sofrimento que existe em retornar, ferindo o coração e nos fazendo assim perguntar. Say it.